cara. Bom dia, nena. Bom dia, senhor. Poderias me dizer que Deus? Que Diego, você é o seu Natal. Oh, vaya, o que eu tinha. Poderias me dizer se na preta da esquina ainda tenho que ir para o café de colgando? Sim, senhor, ainda tenho, não vou me ver. Poderias me levar à casa da família de vós? Conheço. Sim, senhor, conheço. Já o deixo o outro, vim aqui. Gracias.